Na cidade de Campinas, em São Paulo, todas as atenções durante esta quinta-feira estiveram voltadas para o assalto com reféns que terminou com a rendição do bandido. Obrigado, Cris. De nada. Quer dizer que semana que vem a gente está entrando pela lateral ali já? É o que o Malco está falando. É, mas eu já ouvi isso de outras pessoas também. Essa é uma beleza, quero ver, não vai ter nada para todo mundo, quero só ver. Mas isso já não tinha mesmo. Vai continuar, que eu não sei. Hoje eu te falei, né, que eu fiz com o Florisbal? Não. O Florisbal estava falando para mim assim: ô, muito obrigado por você ter participado lá da confecção do vídeo e tal, ficamos todos muito satisfeitos e tal. Aí eu brinquei e falei: você não foi de graça. Ele falou: como assim? Eu falei: eu quero uma vaga no estacionamento. Aí, não, claro, claro. Ficou olhando para mim. Podia ter mandado ele assinar ali na hora, é, né? Sai com o papelzinho assinado, né? Favor providenciar uma vaga. Cativa, permanente. É. O problema é que tem o cadastro de quem já guarda o carro há um certo tempo, tem a credencial, mas tem um monte de Miguel aí, e aí a gente que tem o cadastro há um certo tempo chega, não tem vaga. Falou que é, mas pô, então, os caras da produção liberam pra quem quiser. É. Isso só acontece quando tem gravação da produção. Quando a produção não tá gravando, não tem problema. Ah, sim, aí tem vaga. Não, aí é a festa. É, quando eles estão de férias, é ótimo. Verdade, né? Porque aí entra cachorro, papagaio, né? Vem tudo. Isso aí. Ai, aquele viradinha do seco. Ficou muito engraçado. O quê? A viradinha do seco no vídeo. Pô, tinha que chutar o seco, meu. Quem tava aí na gravação? Tava alguém aí na gravação no dia? Quem tava aí de seco? Você viu, lembra o que eu tava falando? Eu vou chutar. Ele não virava, lembra? Aí eu agarrei ele. Ah, ele com uma cara compenetrada como nunca na vida, né? Prestando uma atenção assim no trabalho. O cara que dirigiu. Não tava, não. É que foi o seguinte: o cara que dirigiu o negócio lá, o vídeo. É, o Seco tava sacaneando, o Seco tava falando assim, né, esse enquadramento não sei o que, e os caras, as coisas que o Seco tava falando, tudo certo, porque era no virtual, né, e tava ali o rapaz que tava orientando lá a gravação, não tava ali muito sacando como é que funcionava. Aí o cara falou, esse aí eu vou pegar, aí botou o Seco. Thank you.